Olá, muito bom dia. Está começando agora o programa Laços da Terra. E hoje nós estamos gravando aqui no Mercadão Municipal de São Paulo. Um lugar que eu particularmente adoro visitar, porque tem muitas coisas para a gente ver, muita comida boa, azeites, bacalhau, muito condimento, muita comida. E nós também vamos experimentar o pastel de bacalhau, aquele famoso pastel de bacalhau que tem aqui no Mercadão de São Paulo. Para São Paulo, claro que tem que passar pelo Mercadão para comer aquele famoso sanduíche de mortadela ou aquele famoso pastel de bacalhau. E eu estou aqui no Roca, que é uma das casas mais antigas aqui do mercado. Esse é o Jassa. Bom dia, Jassa. Bom dia, tudo bom? Tudo bem, e você? Ô, Jassa, eu sempre ouvi falar que aqui em São Paulo tem o famoso pastel e o famoso lanche de mortadela. E é um trem exagerado, né, bicho? Sim, aqui nós servimos o verdadeiro e tradicional sanduíche de mortadela e o pastel de bacalhau, que a gente pegou uma receita que veio de Portugal há mais de 60 anos, então é bem tradicional, bem antiga a receita, e na verdade era bolinho, a gente pegou essa receita e transformou em pastel e é o grande sucesso hoje, com mais de 300 gramas de recheio só de bacalhau no pastel. Rapaz, há quantos anos que o Roca está aqui fazendo isso, trabalhando dessa forma? Desde 1952. Olha, gente, eu não sei aonde eu vou experimentar. Se eu vou no pastel de bacalhau, se eu vou no lanche mortadela. A mortadela é dessa grossura assim. E a mortadela? Tem alguma coisa diferente com essa mortadela? Sim, ou é um jeito de fazer? Tem diferente. Tudo é um jeito de fazer. Era só de recheio, dá mais ou menos 500 gramas de recheio de mortadela. Aí ela pode ser com tomate, é muita coisa, com tomate seco, com queijo. Ela tem que ser fatiada na hora, fresquinha, bem fininha. E na chapa ela não tem que ser bem passada, tem que ser levemente aquecida para não perder a qualidade nem o sabor da mortadela. Mas ó, vou falar para vocês, eu ainda sou mais fã do bacalhau. O pastel de bacalhau aqui é bom, já? O pastel de bacalhau é o mais que sai. E eu vou até servir agora um para você experimentar. Você vai fazer um pra gente experimentar? Sim, agora, nesse exato momento. Olha, gente, eu vou experimentar porque eu ouvi falar que é muito bom. E aqui nos bastidores o Jassa falou para mim: Ricardo, come que o trem é chique. Então faz favor, vai buscar para mim. Pronto, aqui está o famoso pastel de bacalhau. Ô, Jassa, saiu rapidinho, hein, rapaz? Sim, rapidinho. Deixa eu mostrar pro pessoal, olha aqui. Esse é grande, hein, gente? Esse bicho é grande, hein? Tem um segredo, ele dura mais ou menos 3 dias para ele ficar pronto o recheio. Tem que ficar 2 dias dessalgando ele, depois a gente dá uma leve cozida nele e deixa mais um dia no azeite. Esse é o segredo do pastel, porque ele fica macio e fica leve. Pastel não precisa de garfo e faca para comer, tem que ser com a mão mesmo, que é mais gostoso. Isso, com a mão. Isso mesmo. Olha aqui, gente. Isso, pode... Pode quebrar ele aqui assim? Pode quebrar, mostra pro pessoal de casa. Olha isso aqui. A quantidade de recheio. Olha isso aqui, gente. Eu não sei nem se a câmera vai conseguir. Consegui pegar. Já transformei o Jassa no nosso assistente aqui. Ele agora virou o repórter. Virou repórter agora. Agora invertemos os papéis. Aproveita, convida o povo de Ribeirão Preto e do Brasil todo para vir para cá. Sim. Então, pessoal de Ribeirão Preto, pode vir pro Rocabá, que nós estamos esperando com essa iguaria, com essa delícia. Não só o pessoal de Ribeirão Preto, mas de todo o Brasil e de todo mundo também, que todos vêm para cá. Pode vir que nós estamos esperando vocês aqui. Gente, é bom demais. Muito bom, né? Isso é uma comida tradicional portuguesa, ou pastel? Portuguesa. Na verdade, não existia o pastel. A gente que recriou, pegou era um bolinho e recriou a receita e fez um pastel que é um sucesso até hoje. Muito bom. A pimenta muito é boa. A pimenta... O pastel é bom. Olha... Tá aprovado? Tá aprovado, gente. Enquanto eu vou comendo aqui junto com o meu amigo Jassa, vamos mostrar um pouquinho do Mercadão Municipal de São Paulo para vocês. Na próxima visita nós vamos comer o tal do pastel, o sanduíche de mortadela, é isso? Isso mesmo. Então vamos lá, vamos dar uma voltinha enquanto eu como aqui, gente.
olha o outro pastel que eu estava conversando aqui com o Jassa. Eles me serviram para experimentar o pastel de camarão. Segundo o pessoal aqui do Roca, hoje ele vem crescendo na preferência popular e já está quase competindo no volume de consumo com o de bacalhau. Aqui no Mercado Municipal de São Paulo, você também vai encontrar aquelas bancas de frutas exóticas que a Ana Maria Braga vem gravar, que esse povo tudo vem gravar, né, Leandro? É, com certeza. O que que tem aqui que nós não conhecemos, que eu posso falar assim, Brasil, isso é diferente? Tem a pitaia colombiana. Pega uma aí, deixa eu mostrar aqui. Ela é, a pitaia mesmo é essa aqui, viu, gente? Essa é a nacional. Essa é a nacional. É. Essa aqui, ela é colombiana, é diferente? É um pouco mais doce. O interior dela lembra um kiwi, não lembra? Isso. E ela come com a casca e tudo? Não, só a polpa. Maravilhoso isso aqui, gente. Daí tem o kiwi gold, que é um kiwi que não tem acidez nenhuma. Muito bom. Super doce esse aqui, ó. Só um pedacinho, viu, Lê? Lê? Aí sim. Leandro, hein? Vai. Olha só, gente, que linda a textura. Cara, eu nunca tinha comido isso, é bom demais, né? Bom, gostoso. É, o kiwi normal, ele é verde, né? E é um pouco ácido. Esse não tem acidez nenhuma. Maravilhoso. Chama kiwi gold. Vou fazer uma pergunta indiscreta pra ti. Todo mundo que vem aqui, você corta um pedacinho e vai dando pra experimentar? Com certeza. Tem que parar o freguês com a boca, né? Aí o cara fica empolgado e enche a bandeja pra ele. Com certeza. Põe duas disso, três daquilo. Que assim delícia, vai. Cara. E vem muita gente famosa mesmo aqui? Vem bastante. É. Tô quase todo dia. O pessoal gosta de fruta exótica. Com certeza. Agora essa época do ano que é férias, né? Parece bastante. Aí, ó. Visitar o Mercado Municipal de São Paulo, gente, é quase uma aventura. Tem muita coisa legal pra você ver. Obrigado, viu, Leandro? É, vocês. Venha visitar esse rapaz aqui, que esse aqui te atende muito bem. Barraca do Juca. Laços da Terra. Oferecimento. Troncos Triângulo. Gripa Camping e Náutica. Matrine. A Troncos Triângulo, fábrica mineira de equipamentos agropecuários, oferece linha completa para você, pecuarista. São quatro opções de troncos de contenção modelo americano. Duas cabines veterinárias. Uma cabine traseira. Uma cabine dianteira. E a versão compacta. A Troncos Triângulo também produz gaiola de pesagem eletrônica, balança de sapata, barra de pesagem e bebedouro. Acesse troncostriangulo.com.br/360 e conheça mais detalhes dos troncos americanos de contenção em 360 graus. Entre em contato e faça seu orçamento. Troncos Triângulo, o melhor equipamento para você, pecuarista. Eu quero falar agora para você, meu amigo, que é campista, que é pescador, que é desbravador, para você que gosta de navegar. Nossa empresa Gripanáutica já tem mais de 30 anos de mercado, fabricando capas, capotas conversíveis para barcos de alumínio e lanchas de fibra de vidro de todos os modelos. Também temos a Gripa Tents, nossa fábrica de barracas de camping canadense, com varanda e sem varanda. E se você tem um grupo, uma alcateia, fazemos barracas com cores especiais e logomarcas fixadas na própria barraca. Entre no nosso site www.gripanautica.com.br e compre tudo em até 6 vezes. Despachamos para todo o Brasil. Gripa Náutica, há mais de 30 anos com você. Matrine, tecnologia e inovação na proteção de diversas culturas. Matrine é um acaricida inseticida que age pelo contato e de maneira sistêmica na planta. O produto é indicado tanto para grandes culturas como para hortifruti, agindo no controle e eliminação de diversas pragas. Matrine é um produto natural. Com essa formulação, Matrine não deixa resíduos nas plantas e nem no solo. Conheça mais sobre Matrine pelo site. Isso é inovar com responsabilidade. Isso
é Dinagro. Caldemil Guindastes. Com mais de 25 anos de experiência, a Caldemil também atua na construção de caldeiraria industrial. Fabricação de tanques, montagem e manutenção industrial. Aluguel de guindastes. Caldemil Guindastes. Visite nosso site caldemil.com.br ou ligue 16 3943 9100. Atendemos em todo o território nacional. Oi, amigo, aqui quem fala é a Celina. E aqui é a Adriana. E nós somos as Marcianas. Nós também estamos com o nosso amigo Gripa. Aqui no Laços da Terra, hein, gente? Beija das Marcianas. Gente que vem de Lisboa, gente que vem pelo mar. Laço de fita amarela na ponta da vela no meio do mar. Ei, nós que viemos de outras terras, de outro mar. Temos pólvora, chumbo e bala, nós queremos é guerrear. Hoje aqui no programa eu posso dizer para vocês que eu vou receber uma das ilustres vozes da música brasileira. Eu sou fã desse moço. Meu querido Renato Teixeira, muito boa noite. Prazer estar aqui com você, viu, Renato? Boa noite, Gripa. Prazer é meu também. Começou com Pena Branca e Chavantinho, começou e pegou pesado, hein? Rapaz, você teve uma influência na minha vida, da época... Primeiro, assim, da minha geração, foi a música Carga Pesada, do Pedro Ibino, que foi uma das épocas que acho que você fez mais sucesso na sua vida ali, pela Rede Globo, que acaba empurrando a gente pra frente. É mais ou menos isso? Não. Nessa época eu ia cantar, tinha 50 pessoas na plateia, 20, às vezes duas pessoas. Esse foi talvez o pior momento da minha carreira. Eu já tinha sucesso como Tocando em Frente, com Amanhecer Eu Peguei a Viola, Frete, uma Romaria. Amanheceu, peguei a viola, tomei nossa cola e fui viajar. Amanheceu, peguei a viola, tomei nossa cola e fui viajar. Meu trabalho é repaginar, é uma revisitação, vamos dizer assim, a música da cultura caipira, a música de Tunico Tinoco, dessas coisas. É dali que eu busco a matéria-prima para a minha música. Mas é uma forma diferente de falar, entendeu? Então, até as pessoas acostumarem, o melhor momento da minha carreira é o que eu estou vivendo, é esse momento que eu estou vivendo, quando as pessoas já assimilaram a linguagem, já, algumas músicas já se consagraram, elas não há mais o que discutir. Então, a carreira da gente às vezes parece que é uma coisa, dá uma certa impressão, mas quando você vai ver é um pouco diferente. Toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino, de longe eu avistava a figura de um menino que corria até a porteira e depois vinha me pedindo toque ferrando seu bolso, que é pra eu ficar ouvindo. Quando a poeta passava e a poeira ia abaixando, eu jogava uma moeda, ele saía fulano. Obrigado, boiadeiro, que Deus vai acompanhando. Pra que me ser tão fora, meu berrante amando.
ao vivo em Tatuí, gravado com Pena Branca e Chavantinho, realmente foi um marco na música brasileira, vamos falar assim? Esse disco, eu sempre fui muito amigo, desde o começo dos anos 80, eu e Pena Branca, a gente e Chavantinho, a gente trabalhava, fazia shows por aí, fazia Aparecida, ainda naquela fase dura. Aí quando a coisa... A gente um dia resolveu fazer um disco juntos. Aí acertamos o repertório e fomos gravar lá em Tatuí. Foi um dia só de gravação, não tivemos aquela mordomia de 2, 3 dias de gravação. Foi só gravação de sonora, não teve imagem. Foi uma coisa bastante precária, mas feito com muito amor. E logo depois que a gente gravou, no encerramento do show, eu tinha certeza absoluta, eu tinha plena convicção que a gente tinha feito um disco que ia passar para a história. Por quê? Porque ali está revisitado 200 anos de música brasileira, desde as mais modernas, as mais antigas. Então a soma de nós três ali, mais o profundo carinho, o profundo respeito que havia entre os amigos ali, mais a presença do maestro Zé Gomes, do Capenga, de músicos absolutamente geniais. Foi um momento realmente inesquecível. É um disco que nunca mais parou de vender, até hoje vende sem parar. As pessoas, faz parte da vida das pessoas, faz parte da vida afetiva das pessoas. Isso é uma alegria muito grande. Fiz uma casinha branca lá no pé da serra pra nós dois morar. Você vai gostar. Fiz uma capela viva na janela pra nós dois rezar. Quando for dia de festa, você veste seu vestido de altão. Prendo meu chapéu na testa para arrebatar as coisas do leão. Esse DVD novo que você gravou, esse projeto novo com Sérgio Reis, particularmente eu gosto muito quando os cantores se juntam para fazer música, como vocês fizeram. Isso aí como é que aconteceu isso dentro da carreira, dessa junção maravilhosa? Eu e Sérgio somos amigos há muitos anos, desde o começo da carreira, desde lá dos anos 70, quando a gente começou com essa história. O Sérgio fez um trabalho muito do tempo do LP, do long play, tempo que as rádios ainda tinham algum sentido, que enfim, era um tempo muito diferente, era um jeito de se trabalhar a música diferente. Agora a coisa mudou muito e eu senti que o meu amigo, que o Sérgio, ele precisava criar uma coisa nova, um produto novo, só para agradar seu público. Então eu acho que essa foi a ideia. Não funciona porque ali a novidade que tem nesse trabalho, porque Sérgio Reis é Sérgio Reis. Sérgio Reis é um não há o que mexer, tá perfeito. Ele é um monstro da música. Ele é um anjo da música, ele é um grande menino, entendeu? E o Sérgio Sérgio Reis é Sérgio Reis, é um estilo, é uma marca, é um carimbo. Mas a gente mexeu na sonoridade, entendeu, dele. Então o Sérgio volta um pouco diferente, continua Sérgio Reis, mas com uma sonoridade diferente. Quando uma estrela cai no escurão da noite e um violeiro toca suas lábios, então os olhos bicho vão ficando iluminados, creio neles estrelas de um sertão linguado. Termina perdido numa esquina, o violeiro toca sua sina. Então os olhos bicho vão ficando entristecidos, creio neles lembranças dos amores esquecidos. Quero agradecer demais a oportunidade de estar aqui conversando com você. Gostei, gente. Ele está já enrolando um paeiro. Daqui a pouco eu vou roubar um paeiro dele, que aqui nós também costumamos pegar um cigarro de paeiro. Renato, obrigado e sucesso para você. Eu queria dar uma
pegar uns trechinhos do show para mostrar pro meu povo, aí se puder. Pode mostrar, eu autorizo. Laços da Terra. Oferecimento. Dinagro Agropecuária. Caldemil Guindastes. Brasil, 2021. Ou o Brasil acaba com a saúva, ou a saúva acaba com o Brasil. A formiga cortadeira trabalhava bem contente, eis porém que de repente certa coisa apareceu. E mesmo com a garoa ela então não vacilou, e para o formigueiro logo logo transportou. É a isca resistente que de cara foi matando. E nessa briga com a formiga, a isca resistente à umidade sempre sai ganhando. Produtor que usa Dinagro S resistente à umidade dorme tranquilo, pois sabe que vai produzir durante o ano todo, mesmo com a chuva e o orvalho da manhã. Compre agora em nosso site a isca que repele a água sem alterar sua estrutura e atratividade. Dinagro S Resistente, sinônimo de tranquilidade. Dinagro. Caldemil Guindastes. Com mais de 25 anos de experiência, a Caldemil também atua na construção de caldeiraria industrial. Fabricação de tanques, montagem e manutenção industrial. Aluguel de guindastes. Caldemil Guindastes. Visite nosso site caldemil.com.br ou ligue 16-3943-9100. Atendemos em todo o território nacional. Aí galera, eu sou o Chitãozinho. Ai. Sobrou o Chororó pra mim, eu sou o Chororó, claro. Acredite quem quiser, mas nós também estamos aonde? Aqui, Laços da Terra. É isso aí. Não importa se é Chitãozinho, se é Luciano, se é Chororó, se é Leonardo. Ou se é Zezé de Camargo e Luciano. Vocês acreditam no que vocês quiserem. Mas que nós estamos aqui no Laço da Terra, nós estamos. Estamos de volta aí à Revolução Constitucionalista de 1932. Foi a história do levante de São Paulo contra Getúlio Vargas. São Paulo queria uma nova Constituição prometida por Getúlio Vargas na época e não acontecia. Foi aí que o Estado se levantou para exigir isso. A Guerra de 32 ficou para a história do Estado de São Paulo e hoje são distribuídas as medalhas comemorativas da Revolução de 32. O Laços da Terra foi outorgado com uma dessas medalhas e tudo isso aconteceu no quartel-general da Polícia Militar aqui em Ribeirão Preto. Estou aqui com o Coronel Washington, que foi o idealizador desse evento aqui hoje. Coronel, eu vi o senhor falando no começo do seu discurso que o interior recebe poucas medalhas e que na capital isso é mais comum. Eu estou vendo que o senhor veio mudar essa rotina e trazer uma motivação nova para a tropa, né? É verdade, viu, Ricardo? Nós aqui, eu peguei PMs com 30 anos que não tinham recebido nenhuma medalha. E a ideia nossa foi justamente valorizar esses PMs e fazer também uma alusão à Revolução de 9 de julho de 32. Nós estamos perto da data e reverenciar os nossos heróis, né? O MMDC e agora o Alvarenga também é muito importante, mas também valorizar os heróis do dia a dia que são os nossos policiais. Nós tivemos dezenas, se não centenas de ribeirão pretanos que morreram na Revolução de 32. E é muito bacana essa medalha, Heróis de 32, ela representa, eu acho que demais, o espírito, o idealismo mais importante da Revolução, que é a seguinte frase, né? Viveram poucos, né? Morreram cedo, para viverem para sempre. Esse é o lema de 32, é uma coisa muito bacana e os civis nos ajudam. E foram civis, na realidade, que tomaram a frente da Revolução de 32. Então, tê-los aqui com a gente é muito importante e sempre nos prestigiando, sempre nos apoiando, né? É muito importante. A PM faz parte da sociedade e a Revolução de 32 era em si a própria sociedade. Tá? Olha, eu quero só agradecer e parabenizar pelo trabalho que o senhor vem fazendo, porque esse rapaz aqui está mudando a cara da PM.
PM aqui. Hoje a PM é muito mais comunitária e hoje as pessoas têm muito mais acesso e têm condições de ver uma face da PM que não é só gente falando mal. Coronel, mais uma vez, parabéns. Muito obrigado. Portas abertas aqui, viu? Qualquer um pode vir conhecer o nosso quartel. Nós temos cavalaria, canil. A casa é nossa. Essa ação de preservação da história do Estado de São Paulo eu considero muito importante e quero agradecer ao comando da Polícia Militar por nos agraciar com essa medalha. Hoje nós estivemos gravando aqui em São Paulo, no Mercado Municipal. Para você que não viu esse programa ou outros programas, entre no nosso Play. Muito obrigado pelo carinho. Domingo que vem a gente está de volta. Tchau. Nasceu naquela serra. O meu cavalo corre mais que o pensamento. Ele vem no passo lento, porque ninguém lhe espera. Cortando a boiada, ué, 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 boi, eu vou cortando estradas, ué, boi. Tocando a boiada, ué, ué, gente, o clarim das alterosas. Pegue no laço, não se entregue, companheiro. Chame o cachorro campeiro, que esta reza é perigosa. Olhe na janela, ué, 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 boi. Que linda donzela, ué, boi. Olhe na janela, ué, ué, ué. Que linda donzela. Toque o berrante com capricho, Zé Vicente. Mostre para esta gente o clarim das alterosas. Pegue no laço, não se entregue, companheiro. Chame o cachorro campeiro.